Oba. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Não, olha aí. Regina, dá um jeito, Regina. Não é pra brigar, viu? Ah, Gisele, Gisele. Ei, confusão generalizada. Confusão, meu amigo, olha aí, ó. Meu Deus, eita Jesus. A outra se camuflou. Vala, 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 vala. Eita, meu pai. Oi, ei, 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 ei. Tudo... Ai, meu pé, rapaz. Eu vou me sentir agonizado, porra, pagando pedágio. Amigamos, Terezinha. Ele ficou olhando aqui, aí o que é que esse cabo tá observando aqui, bicho? Aí ele, rapaz, eu era doido pra ver um pedágio, ó. Aí, aí. É, paga aqui, mano. Vamos pagar. É do. Ó, você entende, você reconhece que venceu na vida quando a Cleo, tá? Te manda uma cartinha me desejando boa sorte. Ai, Cleo, eu fiquei tão emocionada. Eu nunca esperaria, sério. Você é linda em todas as ações de si mesma, sexo, drogas e feminismo. Ai, meu Deus, muito obrigada, meu amor. Muito, muito obrigada. Te amo. E aí, vamos abrir essa caixinha então. Conte por que Pandora e o que a gente vai encontrar. Só que começou nos covers e que foi daí que a maioria de vocês começaram a me conhecer. É, de fato, né? Um público um pouco maior do que a cidadezinha que eu morava no Rio Grande do Sul, de 6 mil habitantes. E até então, mesmo com todo esse tempo de carreira, eu não tinha ainda me encontrado como artista. Eu acho que eu não me entendia ainda muito bem. Eu não entendi o que eu queria fazer. Eu entendia talvez o que eu queria passar, mas eu não sabia a forma como passar, porque eu não tinha me abrido ainda, não tinha me aberto, né? Essa caixa, ela ainda estava fechada. E foi a partir de Boa Menina que eu comecei a me abrir. E a partir disso, no primeiro acampamento criativo que a gente fez, com a intenção, ainda não sabia se eu ia gravar um álbum, se eu ia gravar... Você está mais animada para que todo mundo escute, e por quê? A garupa, eu acho, né? Porque é a mais, nossa, animada, e eu adoro uma festa. Mas eu acho que todas têm seu porquê de estar no álbum. Até porque não são muitas músicas, eu já não quis fazer muitas músicas pra realmente cada uma ter seu momento especial no álbum, sabe? Pra nenhuma ficar de fora, entendeu? Mas acho que é garupa, vamos falar assim? Daqui, o legal que você tá pensando por esse viés. Óbvio que eu não posso prometer nada, né? Óbvio, mas ela não tinha. Você falou pra gente criar expectativa. Ah, ok, expectativa não. Agora se eu vou decepcionar, brincadeira. É óbvio que sim, eu quero que tenha isso, eu quero que as pessoas saiam assim, falando, cara, gostei. No mínimo. E porque isso é uma coisa que eu tinha vontade de fazer e que eu não tive tempo de fazer, sabe? As coisas aconteceram muito rápido, de devagarinho pra cá. Comecei a ter muito show e eu não tive nem isso. Eu quero que as pessoas saiam assim, falando, cara, gostei. No mínimo. E porque isso é uma coisa que eu tinha vontade de fazer e que eu não tive tempo de fazer, sabe? As coisas aconteceram muito rápido, de devagarinho pra cá. Comecei a ter muito show e eu não tive tempo de planejar um show, de fazer alguma coisa diferente ou incrível. Eu dei o meu jeito, fiz do jeito que eu pude, sem poder ensaiar. Então dessa vez eu falei pra minha produção. Minha produção quase surtou, falei, 30 ensaios, desmarca tudo. Pelo amor de Deus, deixa eu ensaiar. Eu falei, eu usei a Beyoncé como falei. Eu falei, meu amor, vai ver o comentário de todo mundo. Ela ensaiou 4 meses, amor, entendeu? Eu quero só 30 ensaios, entendeu? Só isso, galera. Como eles foram as únicas pessoas que viram desde o começo, entendeu? Foram as únicas pessoas que viram. Eu falo assim, eu quero cantar numa banda com 7 anos, sabe? Só que eu sou muito grata a eles também, porque muitos pais não deixariam, sim, sabe? Muitos pais. E eu tive, graças a Deus, o privilégio de meus pais falarem, cara, se você quer, vai. Só que eu tinha 7 anos, né? Tipo, 15. E ele falou, vai, mas assume suas responsabilidades. É isso que eu tenho que fazer. Com 7 anos. Ou seja... E acho que é por
por isso também que eu criei responsabilidade muito cedo. Eu comecei a ganhar dinheiro com 7 anos. Então, tipo, eu comecei a me sustentar com 7. E isso é meio insano, vamos dizer assim. Mas eu tive a sorte de ter pais que falaram assim, cara, se você quer, vai, se vira. Mas se vira. É assim. Mas eu nunca vou esquecer. Tem que dar conta de tudo. Mas se vira. Mas você deu conta, você pediu, eles te pegaram a responsabilidade. Agora tá aí, e ó. E tá aqui, exatamente. Maravilhosa. Muito bem, último então. Gente, só pra avisar, é o seguinte. Meia-noite, em todas as plataformas digitais, o meu álbum, primeiro álbum Pandora. Escutem muito, amanhã às 11 da manhã tem o lançamento do clipe de Garupa com a Pabllo. Mas escutem muito desde meia-noite, deixem no repeat pra sempre. Na real, vale 10 plays, sabe? 10 plays em cada música. Então escutem 10 vezes o álbum, cada um, compartilhem com seus amigos pra gente fazer uma estreia muito bonita. Beijos, tchau! Já arrasta aqui pra cima, me segue lá no Spotify, tá bom? Já deixa as notificações tudo ligadinho pra quando sair meia-noite, todo mundo escuta, caralho, eu tô muito feliz, beijo. Eu tô no amor, coletiva de imprensa, me deixa totalmente acelerada, entendeu? Beijos. Não tomei café.